Gostaria, por gentileza, de convidá-los a abrirem suas Bíblias comigo no Evangelho de Marcos, capítulo 6. Nós vamos ler do verso 30 ao verso de número 42. Evangelho de Marcos, capítulo 6, do verso 30 ao verso de número 42. Na medida em que vocês forem achando o texto, eu peço que, por gentileza, se coloquem de pé para que a gente possa fazer a leitura da palavra de Deus. Leiamos. Voltaram os apóstolos à presença de Jesus e lhe relataram tudo quanto haviam feito e ensinado. E ele lhes disse: "Vinde repousar um pouco à parte, num lugar deserto, porque eles não tinham tempo nem para comer, visto serem numerosos os que iam e vinham. Então, foram sós no barco para um lugar solitário. Muitos, porém, os viram partir e, reconhecendo-os, correram para lá a pé de todas as cidades e chegaram antes deles. Ao desembarcar, viu Jesus uma grande multidão e compadeceu-se deles, porque eram como ovelhas que não têm pastor. E passou a ensinar-lhes muitas coisas. Em declinando a tarde, vieram os discípulos a Jesus e lhe disseram: "É deserto esse lugar, e já avançada a hora. Despede-os para que, passando pelos campos ao redor e pelas aldeias, comprem para si o que comer." Porém, ele lhes respondeu: "Dai-lhes vós mesmos de comer." Disseram-lhe: "Iremos comprar 200 denários de pão para lhes dar de comer?" E ele lhes disse: "Quantos pães tendes? E de ver?" E, sabendo-os, eles responderam: 5 pães e 2 peixes." Então, Jesus lhe ordenou que todos se assentassem em grupos sobre a relva verde. E o fizeram, repartindo-se em grupos de 100 e 100, e de 50 e 50. Tomando ele os 5 pães e os 2 peixes, erguendo os olhos ao céu, os abençoou e, partindo os pães, deu-os aos discípulos para que os distribuíssem. E por todos repartiu também os 2 peixes. Todos comeram e se fartaram. E ainda recolheram 12 cestos cheios de pedaços de pão e de peixe. Os que comeram dos pães eram 5.000 homens. Você pode, por favor, se assentar. Meus queridos, antes de tratar especificamente do texto, permita-me inseri-lo no contexto desta história. Os apóstolos, discípulos de Cristo, haviam chegado de uma missão, onde, em nome do Senhor, haviam pregado ao povo que se arrependessem de seus pecados, expelindo muitos demônios, curando numerosos enfermos, ungindo-os com óleo. O texto bíblico vai nos dizer isso. Segundo lugar, as Escrituras também afirmam que, em virtude disso, o nome de Jesus tinha se tornado notório na região, a ponto das pessoas afirmarem que João Batista tinha ressuscitado dentre os mortos, levando Herodes a achar que, de fato, Jesus era o próprio João. Marcos capítulo 6, verso 14, vai tratar disso de forma específica. Ademais, o texto também é claro em dizer
que o Senhor, percebendo que os discípulos precisavam repor as energias, os levou a um lugar à parte, onde eles poderiam descansar. Entretanto, contudo, Marcos diz que os discípulos são precedidos pela multidão. O texto diz que Jesus, ao desembarcar, foi tomado de uma grande, significativa, relevante compaixão por aquelas pessoas, passando, portanto, a ensinar-lhes muitas coisas. E a afirmação do evangelista era de que aquelas pessoas eram como ovelhas sem pastor. Julgo também que, ao tratar desse texto, torna-se mister que foquemos em algumas expressões usadas pelo evangelista Marcos, se não vejamos. Primeiro, observe, o texto vai dizer que Jesus se compadeceu. E essa expressão no original aponta para alguém que fora movido em suas entranhas. É interessante que os antigos acreditavam que o centro das emoções do indivíduo estava relacionado efetivamente aos seus intestinos. E aqui, essa expressão usada pelo evangelista traz a ideia que no âmago, nas emoções, Jesus é tomado por uma significativa compaixão por aquelas pessoas. Mas não somente isso. O texto também vai dizer que Jesus olha para aquelas pessoas e as vê como ovelhas sem pastor. E essa expressão pastor, usada por Jesus aqui, ou usada pelo evangelista, aponta para uma ovelha ferida, talvez agredida por agressores do ponto de vista espiritual. E a consequência disso, em terceiro lugar, é que o Senhor passou-lhes a ensinar muitas coisas. E a palavra usada por Marcos aqui traz a ideia de que o Senhor Jesus, diante dessa compaixão, tomado de profundo compadecimento para com aqueles indivíduos, entendendo que eles estavam feridos, arrebentados, passa a instruí-los como um professor. Lucas vai dizer, por exemplo, que Jesus ensinava essas pessoas a respeito do reino. O texto vai nos mostrar que Jesus, depois de ter ensinado aqueles que para o deserto tinham concorrido, se aproxima dos seus discípulos e diz o seguinte: olha, despede-os para que, passando pelos campos e pelas aldeias, aliás, os discípulos se aproximam de Jesus, despede-os para que, passando pelos campos e pelas aldeias, compre o que quiser. Mas Jesus, dirigindo-se àqueles que com ele se relacionava de forma muito mais próxima, disse a seguinte coisa: dai vós mesmos a eles de comer. Bom, o texto nos traz muitas lições interessantes. A primeira delas que eu gostaria de observar com você é que a preocupação inicial de Jesus não foi alimentá-los fisicamente, e sim ministrar-lhes as verdades do Evangelho e do Reino. Você vai observar, sim, Jesus se compadece daquele povo, sim, Jesus olha para eles como ovelhas que não possuíam pastor, sim, Jesus olha para eles e percebe suas dores, suas angústias, suas inquietações e, claro, até mesmo o estado físico de alguém que estava muitas horas sem absolutamente comer nada. Mas é interessante observar que a preocupação de Jesus inicialmente não foi alimentá-los fisicamente.
e sim ministrar a eles as verdades do reino e as verdades do evangelho. O sinal, meus irmãos, da multiplicação dos pães e peixes é o pano para o discurso do Senhor apresentando-se como o pão da vida, como o pão espiritual. Antes de tentar, de alguma maneira, suprir as necessidades daqueles indivíduos, o que a gente vai entender é que Jesus está a tentar levá-los a entender de que Ele é aquele que sacia a fome espiritual daqueles que se encontram nesse mundo. No mesmo relato feito por João, o Senhor vai deixar bem claro que desde o início os homens não percebem as suas necessidades espirituais, mas buscam apenas coisas materiais. E aí a ideia que o texto nos traz inicialmente é que aquilo que o Senhor desejava fazer era ministrar-lhes prioritariamente as verdades do Evangelho e do Reino. Mas o texto também nos mostra a discordância do Senhor em despedir a multidão com fome. Se por um lado ele anuncia o evangelho e o reino àquelas pessoas, por outro, você vai perceber também um interesse de Jesus de que aquela multidão fosse alimentada. Jesus entendia que aquele povo tinha passado o dia inteiro sem comer absolutamente nada e que havia necessidade que comessem alguma coisa. Quarto lugar, o texto nos mostra que o Senhor delegou aos discípulos assim a responsabilidade, digamos assim, social, de alimentar aqueles que estavam com fome. O texto vai nos mostrar de forma clara que aquele que delega também é o mesmo que provê. Em outras palavras, o Senhor nos ensina que aquele que incentiva a igreja a saciar a fome dos pobres é o mesmo que proverá os recursos. Vamos recapitular. Jesus, diante daquela multidão, entende que prioritariamente o que deveria ser feito é anunciar o evangelho e anunciar os valores do reino. E isso, de certa forma, acontece e, de certa forma, é feita. Mas você vai perceber que, apesar disso, o texto vai nos mostrar que há uma preocupação com o Senhor, com aquelas pessoas que estavam, de certa forma, um dia inteiro sem comer absolutamente nada. E aí, em si ou implicitamente, você vai perceber que há um equilíbrio nas palavras de Jesus. Se por um lado ele entende que prioritariamente o evangelho precisa ser pregado, as boas novas precisam ser anunciadas, o reino precisa ser proclamado, também há necessidade de socorrer aqueles que de certa forma precisam ser socorridos. Mas a passagem diz que os discípulos perplexos, talvez embasbacados, inculcados com aquilo, eles falam: mas como é que a gente vai arrumar alimento para saciar a fome dessa grande quantidade de pessoas? É quando surge 5 pães e 2 peixinhos. E esses pães e peixinhos são multiplicados, mostrando de forma absolutamente clara que aquele que delega é o mesmo que provê. Há ainda outras lições importantes que precisam ser observadas. Se não, vejamos. Jesus vai deixar claro que Ele é o pão vivo que desceu do céu e é Ele quem sacia a fome de eternidade. É Ele. Essa é a mensagem inicial da igreja. A igreja não foi chamada para ser uma organização não governamental. A igreja não foi chamada para ser uma instituição que se preocupa efetivamente com os problemas mais variados da sociedade no âmbito da desigualdade, digamos assim, ainda que ela possa ser sal da terra, luz do mundo e influenciar as estruturas de forma absolutamente coerente e sábia. A igreja não foi chamada para tornar-se beligerante, prioritariamente, lutando por aquele que tem fome. Não, a igreja foi chamada efetivamente para anunciar Cristo, que é o pão vivo que desceu do céu. Por isso eu posso afirmar que prioritariamente a igreja foi chamada para proclamar o evangelho. Mas ela também pode ser uma
agência de misericórdia e aliviar a fome daqueles que sofrem em virtude da queda. Isso me faz lembrar sobre Calvino, reformador francês João Calvino. Calvino dizia, ou tratava, da responsabilidade social da igreja. Segundo a teologia social de Calvino, a igreja deveria envolver-se ela mesma no cuidado dos pobres, dos órfãos e das viúvas. Enfim, dizia ele, dos necessitados, sem fazer distinção entre os da igreja e os de fora. Calvino dizia que a assistência social da igreja deveria contemplar também estrangeiros e refugiados, o que contribuía com uma visão clara de uma agência de misericórdia. O que eu estou querendo deixar claro para todos que me assistem é de que a igreja foi chamada inicialmente para pregar os valores do reino, anunciar o evangelho, e essa deve ser a missão do evangelho, ou a missão da igreja. Certa feita perguntaram a um pastor se ele encontrasse uma pessoa com fome e ao mesmo tempo incrédula, qual deveria ser a missão prioritária dele. E ele respondeu dizendo que a missão prioritária deveria ser dar pão inicialmente àquela pessoa e depois, se possível, anunciar a salvação. Mas não é isso que o evangelho nos mostra. Jesus olha para aquelas pessoas aflitas como ovelhas sem pastor, se compadece delas, sabe que aquelas pessoas estavam passando um dia difícil sem terem comido absolutamente nada, mas o que ele faz prioritariamente é anunciar o evangelho. Pelo fato inquestionável de que Jesus é o pão da vida, que sacia a fome espiritual e que é o único capaz de dar ao indivíduo vida eterna. Deixe-me falar um pouco de como era Genebra antes de Calvino. Calvino, como disse, ele diz que havia sim responsabilidade social da parte da igreja. Mas Calvino vai encontrar uma Genebra onde havia pobreza extrema, agravada por impostos pesados. Calvino vai encontrar uma Genebra onde os trabalhadores eram oprimidos por baixos salários e jornadas extensas de trabalho. Calvino vai encontrar uma Genebra onde campeava o analfabetismo e a ignorância, onde havia aguda falta de assistência social por parte da cidade, onde prevalecia a embriaguez e a prostituição. Para você ter ideia, existia uma lei em Genebra, nos tempos de Calvino, que dizia que os homens só tinham direito a possuírem uma amante e nada além ou mais do que isso. Em Genebra, destacava-se o vício do jogo de cartas que levava o pouco dinheiro do povo. Mas a atitude do reformador foi anunciar prioritariamente o evangelho, para que o evangelho fosse o instrumento de transformação na vida de pecadores e a reboque trouxesse àqueles que transformados foram ou não alimento, sustento e condições de desenvolverem uma vida digna. Terceiro lugar, nosso Senhor nos ensina que a proclamação do evangelho é muito mais que saciar a fome física do pobre, demonstrando com isso atos de misericórdia. Atos de misericórdia sem proclamação não passam de mera filantropia. Atos de misericórdia e de compaixão
sem o anúncio de que Jesus é o pão da vida, sem o anúncio de que Jesus é a água da vida, sem o anúncio de que Jesus é aquele que tem poder para transformar a vida de pecadores, sem o anúncio de anunciar, sem a capacidade, sem o poder de proclamar de que Jesus é aquele que metamorfoseia a vida de quem quer que seja, não passa de mera filantropia. John Stott dizia que a ação social, ela pode ser parceira do evangelismo, mas não é o evangelismo. Jesus, quando estava com aquele grupo, ele poderia ter primeiramente ter falado para os discípulos: vamos, gente, arrumar pães, peixes, para que a gente possa alimentar esse pessoal de forma prioritária. Vamos tentar, de alguma forma, trazer alimentos para que estes possam ter as suas necessidades físicas supridas. Mas não foi isso que ele fez. Ele anunciou o evangelho. Todavia, o fato de anunciar o evangelho não significa dizer a despreocupação do Senhor Jesus com a necessidade de outros, porque em contrapartida existe um grupo de pessoas que vão dizer: não, nós não devemos nos envolver especificamente com as demandas, com as dores, com os problemas, afinal de contas os pobres sempre nós teremos conosco, foi o Senhor Jesus que assim disse, vamos nos envolver especificamente com a pregação do evangelho e deixa isso de lá. Mas o que a gente vai ver de forma muito clara é que sim, o reino precisa ser pregado, o evangelho precisa ser anunciado prioritariamente, mas a gente precisa olhar para aqueles que de certa forma sofrem diante das dores e das dificuldades. A ação social pode ser parceira do evangelismo, dizia John Stott, mas ela não é evangelismo. Ainda que o ministério de obras tenha motivação cristã, se não tiver a pregação do evangelho, bem como a proclamação de Cristo como Salvador, não promoverá o reino, e muito menos o Rei do Reino. A igreja pode promover misericórdia, mas do que adianta fazê-lo, se ao mesmo tempo não anunciar o evangelho? Outro dia, eu soube de uma igreja que ajudou uma família na reconstrução de uma casa destruída pelas chuvas do Rio de Janeiro. Você já deve ter visto na televisão os estragos que as chuvas de verão fazem no Rio de Janeiro. Essa família tinha perdido tudo, uma família não cristã. E essa igreja resolveu reconstruir a casa. E assim o fez. Ao final, o pastor se gabou em dizer que os moradores daquela casa nunca souberam que uma igreja os ajudou e que nem precisaria saber. Para esse pastor, o ministério de obras era mais importante do que pregar o evangelho. A missão prioritária da igreja é Cristo. Cheguei do Haiti exatamente 4 meses depois da destruição de Porto Príncipe, por aquele terremoto que aconteceu há 10 anos passados. Alguns de vocês possivelmente devem lembrar. Quando eu cheguei na capital haitiana, tinham 400 mil pessoas mortas. Boa parte dos corpos estavam insepultos. O odor, em alguns lugares, de corpos em decomposição ainda eram muito fortes. Famílias perderam tudo que tinham. Conheci pessoas, mulheres que perderam seus maridos, todos os seus filhos e todos os seus bens. Andar pelas ruas de Porto Príncipe exigia com que
carregássemos pastilhas de cloro e jogássemos na água, na expectativa de não contrairmos cólera ou coisa pior. O palácio tinha sido destruído pelo terremoto. Igrejas inteiras tinham sido destruídas. Eu preguei em duas delas. Uma não tinha mais espaço para reunião. As pessoas se reuniam na rua. Um carro passava, tiravam as cadeiras. Não tinha carro, colocavam as cadeiras. E assim o culto transcorria. Uma miséria absurda. Gente completamente desestruturada e desesperada. Nós fomos um grupo de pastores convidados para que pudéssemos ajudar aos pastores da cidade de Porto Príncipe a reconstruírem suas casas, suas famílias e suas igrejas. Eu lembro de ter chegado num acampamento e ouvido um som de uma música que eu conhecia, numa letra que eu desconhecia. E eu resolvi seguir aquela voz e entrei numa tenda. E lá tinha uma senhora que tinha sobrevivido. Ela tinha perdido tudo. O seu marido e os seus filhos tinham morrido. E eu lembro que aquela mulher estava cantando, ajoelhada, uma canção que eu conhecia e uma letra que eu não compreendia, que dizia: porque ele vive, posso crer no amanhã. Porque ele... Temor não há. Temor não há. Mas eu bem sei. Aí ela olhou para mim e riu e disse: que a minha vida Mas sabe o que me chamou a atenção neles? É que o que eles faziam naquele momento não era anunciar prioritariamente ajuda humanitária para aquelas pessoas, ainda que o fizessem, e havia necessidade disso, mas de dizerem para as pessoas a respeito do rei e dos valores do reino. Milhares de pessoas tiveram a experiência de conversão. Cristo é o pão da vida. Evangelização é a nossa prioridade. O que não significa dizer que não devemos desenvolver um espírito de ação social. Quarto lugar, alguns defendem que o papel da igreja é labutar pelo fim da pobreza. E nessa perspectiva, transformar o evangelho de Cristo no evangelho social, onde o foco especificamente está em combater a pobreza e não anunciar Jesus Cristo como Senhor e Salvador. Sim, somos chamados a anunciar Jesus Cristo como Senhor e Salvador. Somos chamados a proclamar a mensagem até que ele venha. Somos chamados a anunciar as boas novas, o que não necessariamente significa dizer que não devemos fazer nada do ponto de vista social àqueles que sofrem como ovelhas que não possuem pastor. O texto que lemos
nos mostra o equilíbrio. Primeiro, nos ensina que o Senhor se agrada de uma igreja compassiva e que Ele se compromete a providenciar os recursos necessários e o atendimento ao pobre. Se por um lado é uma igreja que deve proclamar o Evangelho, é uma igreja que deve anunciar as boas novas, por outro, é uma igreja que deve se compadecer individualmente com as dores, com as angústias, com os problemas, com os sofrimentos daqueles que estão ao nosso redor. Amanhã eu vou tratar especificamente disso, eu vou desconstruir o conceito de justiça social e vou trabalhar em cima daquilo que as Escrituras dizem a respeito de justiça, tanto na lei quanto nos profetas. E a gente vai perceber que do ponto de vista da palavra de Deus, a igreja sempre foi chamada com essa missão de anunciar Cristo, sem contudo deixar de agir com justiça, socorrendo aqueles que sofrem em virtude das dores, das angústias e das dificuldades. Entendendo e compreendendo que a missão prioritária sempre será anunciar o Evangelho da salvação eterna. O texto nos ensina que a igreja precisa ser proativa e que, em virtude disso, ela precisa olhar para essa multidão de pessoas como ovelhas sem pastor e tentar anunciar, proclamar as boas novas da salvação eterna, porque não existe nada mais importante, prioritário, fundamental do que anunciar as boas novas da salvação em Jesus Cristo. Vamos para a aplicação desse texto e caminhar para o final dessa palestra. Queridos irmãos, olhemos para o Evangelho e preguemos o Evangelho como a única mensagem capaz de transformar a vida do pecador. Deixe-me dizer para vocês por que que essa deve ser a nossa missão prioritária também. Muitos têm colocado a prioridade da igreja como saciar as necessidades das pessoas a fim de que as pessoas possam encontrar o Evangelho. Contudo, isso não tem poder, a anunciação ou atos de misericórdia não tem poder para transformar a vida de ninguém. O que transforma a vida de pecadores é o Evangelho. E o Evangelho, quando pregado, ele é capaz de fazer com que indivíduos absolutamente promíscuos, perdidos, desprovidos de vida espiritual, sejam extremamente transformados. Essa é a missão, pregar Cristo, anunciar Cristo, mas também sermos tomados pelo entendimento, pela compreensão de que nós havemos de ter a necessidade de nos compadecermos, de sermos movidos em nossas entranhas, numa sociedade hedonista, onde o foco é farinha pouca, meu pirão primeiro, nós somos tendenciosos a transferir a responsabilidade de socorrer aqueles que precisam de socorro para outros. Mas essa é uma responsabilidade que cabe à igreja, mas não uma responsabilidade prioritária. Responsabilidade prioritária é Cristo. Mas não significa dizer que não devemos olhar para aqueles que passam por dificuldades e fazer vista grossa, e sim olhar movidos por compaixão, entendendo que são ovelhas que não possuem pastor, mas discernindo de forma absolutamente clara de que o Evangelho é a única mensagem capaz de transformar a vida de quem quer que seja. Preguemos o Evangelho. O mundo sofre, preguemos o Evangelho.
há lutas, dores e dificuldades, há fome, preguemos o Evangelho. Mas também socorramos aqueles que precisam ser socorridos com atos de bondade e de misericórdia, mostrando para as pessoas que o Cristo que salva é o Cristo que socorre e é o Cristo que intervém em seus dramas, dilemas e dificuldades. Vamos ficar de pé e vamos orar. Senhor, que Tu possas nos ajudar a entender que o Evangelho é a única mensagem capaz de transformar a vida de pecadores e priorizar ela. Mas não permita que isso tire dos nossos, ou que esse foco tire dos nossos corações o entendimento de que há necessidade de nos compadecermos daqueles que sofrem ou daqueles que experimentam eterno e bondoso Deus momentos difíceis dessa vida. Que a igreja haja ou faça atos de misericórdia, mas que a igreja, acima de tudo, pregue o Evangelho. Essa é a oração que fazemos em nome de Jesus. Amém. Você pode sentar. Deixa eu só falar uma coisa rapidinho aqui. Eu sei que o pessoal já falou. Eu não sei se você sabe, mas eu escrevi uma trilogia que foi o primeiro Masculinidade em Crise, depois o Paternidade em Crise, e foi lançado agora o Feminilidade em Crise. Amanhã eu vou falar alguma coisa no painel das mulheres. Esse livro foi lançado pela editora Trinitas. A Trinitas trouxe esse livro, mas ela trouxe, se eu não me engano, 100, 150 exemplares, não mais do que isso. Eu tenho esse livro ali, se você, principalmente as mulheres, querem entender um pouco sobre essa crise de feminilidade que a gente está vivendo na sociedade, eu vou tratar especificamente do problema do feminismo. Os livros estão ali na frente, vocês vão poder adquiri-los por preços bem acessíveis, tá bom? Deus abençoe e que a gente entenda que a pregação do Evangelho é a nossa prioridade. Cristo. Cristo e Cristo. Deus abençoe.